Olá a todos. Hoje a gente vai conversar com a professora Andréa Maculano Esteves. Ela é professora do curso de Ciências do Esporte, lá da Faculdade de Ciências Aplicadas, da Unicamp, que fica em Limeira. E ela é profissional de educação física, e a especialidade dela é sono e exercício físico. Então a gente vai conversar um pouco com a professora Andréa sobre sono nesse período de quarentena, de isolamento, né? Com todo, enfim, o estresse que isso sai, que isso traz. Então, professora, para que serve o sono? E obrigado pela entrevista. Oi, Cris. Eu que agradeço o convite para falar desse assunto, que é um assunto que eu estudo há algum tempo e ele faz parte do foco de estudo do nosso laboratório, né, o LASEF, e está em total discussão agora nesses tempos de isolamento social, de quarentena. Então, o sono, ele serve o quê? Para recuperar o que a gente gastou durante o dia e para poupar energia para o próximo período de vigília. Então, a gente precisa ter essa qualidade de sono ideal para que o próximo dia a gente tenha um dia com uma boa qualidade de vida. E para isso, para ter esse sono bom, a gente tem que ter tanto em quantidade como em qualidade esse sono. Então, se não adianta eu dormir 8 horas por dia, se a qualidade desse meu sono não foi ideal. Então, a gente tem que prestar atenção nesses dois aspectos. Então, quando a gente fala que teve uma boa noite de sono, ela está relacionada tanto à quantidade como à qualidade desse sono. Ah, e só dizendo que, então, o LASEF é o Laboratório do Sono e Exercício Físico, que fica lá na faculdade, né? E onde a professora coordena pesquisas aí de mestrado, de doutorado, né? Iniciação científica também, né, professora? Isso mesmo. Então, eu vou fazer uma pequena mudança aqui no nosso roteiro de entrevista e já vou para essa pergunta final, que a gente tinha pensado de fazer no fim, mas vou fazer no começo, que é como está o sono das pessoas nesse período de isolamento, né? E o que que as pessoas podem fazer para dormir melhor nesse período de isolamento? O que está acontecendo bastante nesse período de isolamento e a gente percebe é a questão da rotina. Mas a gente está percebendo também que as pessoas estão tendo bons períodos de sono, quanto não tão bons assim, com uma qualidade ruim de sono. Então a gente tem os dois lados: pessoas que estão experimentando nesse período de quarentena, conhecer melhor o seu sono, conseguindo dormir melhor, e pessoas que não estão conseguindo dormir bem. E o que que está fazendo isso? A grande causa nesse período é a ansiedade, a insegurança, o estresse, por conta dessa mudança de rotina que as pessoas estão tendo, de ter que trabalhar em casa, os afazeres de casa, quem tem filho tem que cuidar de escola, de dever, de ir para casa. Então, tudo isso acaba influenciando bastante nessa rotina do sono. Para a gente ter uma boa qualidade de sono também, a gente tem que ter uma rotina nesse sono. Então, esses hábitos saudáveis são importantes para a gente. Que a gente mantém essa rotina de sono. Então, ter um ambiente agradável para dormir é importante, não muito calor e nem muito frio, colchão adequado, silencioso, escuro. Ah, o grande vilão que a gente tem hoje na atualidade são os aparelhos eletrônicos. Então, o celular, antes de dormir, ele influencia bastante, aquela claridade dele tem tudo a ver, porque ela vai mexer com um hormônio que a gente tem, que é a melatonina, e a gente sabe que entre uma das funções da melatonina, uma delas é a indução do sono, facilitar o nosso início de sono. Então, você ficar com aquela tela do celular próximo, que a gente sempre fica com a tela do celular próximo ao rosto, aquela luz que é limite, e é sempre tentador antes de dormir, que ele olhar para o WhatsApp, Instagram. Então, aquilo próximo acaba atrapalhando bastante a qualidade do sono. Televisão no quarto, luz, então tudo isso acaba influenciando nesses hábitos que são interessantes de rotina antes de iniciar o sono. Esses hábitos são esses chamados de higiene do sono, que a Sim. gente tem que, enfim, ficar um pouco em silêncio, tentar ter um período de silêncio, né, antes de dormir, enfim, para não influenciar nesse ciclo do claro e escuro, né, do corpo, que daí libera melatonina e daí dá sono na gente, é isso? Isso. Entre esses hábitos, a gente tem alimentação, uma alimentação mais leve antes de dormir, porque se a gente come uma feijoada antes de dormir, o nosso organismo vai estar mais interessado em resolver o problema da feijoada do que a gente conseguir dormir. Atividades relaxantes, leitura, escutar música, meditação, alongamento, isso antes de dormir é interessante, banho quente, exercício físico, a gente vai falar um pouquinho do exercício físico. O exercício físico também, ele é um grande colaborador para a gente conseguir dormir bem. Então, essas rotinas são importantes por causa disso.
E agora elas estão um pouco alteradas na quarentena, né, professora? Então, a gente estava falando de como está o sono das pessoas durante a quarentena, né? E se tem alguma pesquisa sobre isso. Então, queria que você comentasse isso com a gente. O nosso sono, só para a gente voltar um pouquinho para poder entender como que funciona e o que é uma boa qualidade de sono, ele é dividido em fases. A gente tem o sono não REM e o sono REM. Nesse sono não REM é onde está o nosso sono de ondas lentas, o nosso sono profundo, que eu acho que a grande maioria já ouviu falar do sono profundo. É durante esse sono profundo que a gente tem a nossa restituição física. Então, quando eu falo que a gente tem que dormir para recuperar o que foi gasto durante o dia e poupar energia para o dia seguinte, então a gente tem que passar por essas fases de sono. Então, esse sono de ondas lentas traz a nossa recuperação física. Na maioria das vezes, é a recuperação física. E a outra fase do sono chama sono REM, ou sono paradoxal. E ele se chama paradoxal porque a nossa atividade cerebral, ela é bem similar à onda cerebral nossa, à da vigília, só que a gente está dormindo e é nessa fase do sono que a gente sonha. Então, a gente tem uma atonia muscular, a nossa musculatura desliga justamente para isso, para a gente não vivenciar o que a gente está sonhando, porque se eu estou sonhando que eu estou jogando futebol, eu vou vivenciar o movimento. E a gente tem a consolidação da memória. Então, a maioria da nossa consolidação da memória acontece nessa fase do sono. Então, se a gente passa bem por esses dois momentos de sono, por esse ciclo de sono REM, não sono REM, e sono não REM, sono REM, quer dizer, a gente tem o quê? Uma recuperação tanto física quanto cognitiva. Então, a gente consegue melhorar isso. E aí, não só isso, em relação à quantidade também é muito importante. Diz-se que tem que dormir 8 horas por dia. A maioria das pessoas tem que dormir 8 horas por dia, mas a gente tem que ficar muito atento a isso, porque isso é muito fator individual da pessoa. Então, a grande maioria das pessoas necessitam de 8 horas por dia, necessita de 8 horas por dia. Só que uma minoria pode precisar de só de 6 horas e está super bem, enquanto outros precisam de 10 horas de sono para ficar bem, que são os chamados curto e longos dormidores. E a gente tem que ficar atento a isso, porque pessoas que dormem 6 horas e escutam que, ah, eu tenho que dormir 8 horas, eu acho que eu tenho um problema de sono. Não necessariamente ela tem esse problema de sono, porque qual é o termômetro para a gente saber que a gente está tendo um problema de sono? O dia seguinte. Se no dia seguinte de uma noite de sono eu estou bem disposto, estou recuperado, não estou com sono, não estou sonolento durante o dia, não tenho problema de memória, estou super bem, é sinal que aquela quantidade de sono que eu dormi tá bem, tá suficiente. Agora, se no dia seguinte eu estou arrastando, estou cansado, estou sonolento, estou irritado, é sinal que não está legal. Então, o que está acontecendo nessa quarentena? Como a gente saiu da nossa rotina, muitas das pessoas estão que dormindo mais tarde, acordando mais tarde, por estar fazendo trabalho em casa, a gente consegue ajustar isso na nossa rotina. Então, o que tem que ser ficar atento, porque daqui uma, duas, três semanas, um mês, a gente vai voltar para a rotina antiga e aí a gente vai ter que arrastar isso tudo de novo. Então, tem que ter esse tipo de cuidado. E os estudos estão mostrando o quê? Que esse estresse, justamente, da gente ter em casa o tempo inteiro, ou até dos profissionais de saúde mesmo, que estão na frente da batalha contra o corona, eles são focos de bastante estudos que a gente vem vendo, encontrando agora na literatura em relação a sono, justamente por conta disso, do estresse, da ansiedade. Então, eles não estão conseguindo dormir a quantidade ideal que eles teriam que dormir, eles estão dormindo menos, eles estão ficando mais cansados, então o estresse vai aumentando, então isso tudo vai acumulando ao longo do tempo. Então, aquela insegurança de saber o que vai acontecer, o risco de ser contagiado pela doença, então isso tudo acaba influenciando na qualidade de sono dessas pessoas. Você comentou que a maioria dessas pesquisas, ou uma principal pesquisa que está investigando a qualidade do sono nos profissionais de saúde, está sendo feita na China, né? Sim, na China. E Oi? pode falar. Não, ela foi feita na China. Acho que foram 900 profissionais da saúde que eles analisaram e eles viram justamente isso, na quantidade de sono deles, o quanto estava ideal, o índice que é feito por questionário, que eles conseguem analisar, mostrando que eles não estão com uma qualidade de sono ideal. E a discussão é justamente em cima disso, por conta do estresse e da ansiedade, né, que isso está causando neles. E daí ela traz que resultados essa pesquisa? Você pode comentar alguns assim? E assim, você acha que dá para extrapolar daí essa pesquisa? Talvez a mesma coisa esteja acontecendo, muito provavelmente, com profissionais de saúde no mundo todo, né? Com certeza, isso eu acho que é do aspecto geral, todo mundo que está trabalhando
que está na linha de frente, com certeza. Sem comer, sem dormir, né? A gente sabe que tem profissional de saúde que não pode tirar a roupa de proteção por 12 horas, por 14 horas. Enfim, os turnos são longos, às vezes não pode nem ir no banheiro, né? Então. Você tocou num assunto muito importante também, que é a questão do turno. Quem trabalha em turno noturno também já tem uma alteração no padrão de sono. Dormir durante o dia é bem diferente do que dormir à noite. Então, as pessoas que trabalham nesse turno noturno, elas, por ser trabalhadora noturna, elas já têm um sono um pouco já alterado em função disso. Porque o nosso relógio biológico, ele não é preparado para dormir de dia. De dia tem barulho, tem claridade, tem tudo contra do que é importante para a gente ter uma boa qualidade de sono. À noite, sim, o nosso organismo é preparado para dormir. Então, eles já estão contra o nosso relógio biológico trabalhando durante o dia. E aí, associado a isso, já vem o estresse, a ansiedade, a carga de trabalho que é aumentada, a questão da alimentação que você falou, a exposição. Então, isso tudo acaba alterando na quantidade e na qualidade do sono deles. Os resultados mostram que o índice de qualidade de sono, que é de um questionário que a gente aplica normalmente nas pesquisas, deu super alterado, deu eficiência de sono baixa, ou seja, todas as variáveis que levam a uma piora na qualidade do sono, está sendo apresentada, pelo menos nessa pesquisa foi apresentado, e eu acho que a gente pode extrapolar para a grande maioria dos profissionais da saúde. Professora, e qual que é a relação entre sono e sistema imune? Então, isso é muito importante também, por conta disso, do que a gente está vivendo. O sono, ele age como uma função regulatória do nosso sistema imune. Então, se a gente não dorme bem, o nosso organismo está suscetível a doenças infecciosas. Muitos estudos já vêm mostrando que a privação de sono, se é pela quantidade de sono não dormido ideal ou pela qualidade de sono, ela age na redução da nossa produção de anticorpos. Então, a gente reduz a produção de anticorpos com a privação do sono. E muitos estudos também já vêm mostrando a relação da vacinação, da vacina com a privação de sono. Nossa. Esses estudos mostram o seguinte, e isso foi feito no grupo de estudos de São Paulo, de onde eu venho, onde eu fiz minha pós-graduação. Se você toma uma vacina e na noite anterior que você tomou essa vacina, você estava privado de sono, a chance dessa vacina ser eficiente, a eficiência dela cai drasticamente. E se você Nossa. Toma vacina hoje e na noite que você toma a vacina você não dorme bem, você também tem algum tipo de privação de sono, a eficiência também é reduzida. Então, nos nossos dias atuais, que uma grande parcela da população está com problemas de sono, não estão dormindo bem, estão estressados, e a gente está tendo a vacinação da gripe, a gente está tendo tudo isso agora. E a chance de acontecer, dessa vacina não ser tão eficiente, é muito alta também nesses nossos dias atuais. Nossa. A relação das fases de sono que eu falei, elas têm tudo a ver com o nosso sistema imune. A gente tem que passar por essas fases de sono para o nosso sistema imune ser regulado. E deve ser um mecanismo bem complexo que acontece dentro do corpo, né? Para, enfim, para o sono ter a ver com a produção de anticorpos e tudo mais. Isso deve ser meio longo ou dá para você mais ou menos resumir para a gente? A gente pode dizer que o sono ele está relacionado a tudo no nosso organismo. Quando a gente acha que a gente dorme e desliga tudo, pelo contrário, o nosso cérebro no sono, ele está em total atividade. Então, ele está, em cada momento dessas fases de sono, ele está agindo em algum sistema nosso, regulando de alguma forma ou outra. Então, a gente tem, durante o sono, a liberação do hormônio do crescimento, a gente tem o pico de liberação do GH é durante o sono, isso tem a ver com a nossa restituição física, com a nossa musculatura. Então, isso tudo... O que é a restituição física? E só assim, para as pessoas saberem, você citou o sono REM, né, uns minutos atrás. O REM é o movimento rápido dos olhos, né? Isso, porque o olho fica se movendo muito. A gente percebe muito em bebê isso. No adulto, a gente meio que acaba perdendo um pouco, mas em bebê, quando você percebe que o bebê está dormindo e o olhinho dele está mexendo, ele está nessa fase do sono. E normalmente, se você acorda a pessoa nessa fase do sono, ela lembra o que ela estava sonhando. Então, assim, quando a gente lembra do nosso sonho, é porque a gente foi acordado nessa fase do sono. Se a gente não lembra, não é porque a gente não sonhou. Não existe quem não sonha. Todo mundo sonha todas as noites. Mas é porque você não teve um micro despertar nesse período, nessa fase do sono. E aí, por isso que você não lembra do sono. Enfim, e aí, professora, deixa eu ver aqui do nosso roteiro. A relação, a gente ia falar também da relação entre sono e exercício físico, né?
Agora as pessoas estão fazendo talvez menos exercício físico, né? Tem que fazer dentro de casa, não é tão legal quanto ir para academia, né? Às vezes as pessoas não têm os equipamentos. Então, o que que está acontecendo e o que que as pessoas podem fazer para ajudar, né? Melhorar essa situação? Então, o sono, não, desculpa, o exercício, ele atua como um fator de, ele consegue consolidar o nosso sono, ou seja, a gente tem um sono sem menos despertares durante a noite, ele auxilia dessa forma, o exercício físico, entre outras formas. Ele tem um processo também, o sono anabólico, ou seja, a gente faz exercício de dia e à noite a gente dorme no sono de ondas lentas, que é essa restituição física que você diz, perguntou, ela tem a ver com a parte do exercício físico, a parte de proteína, tudo que está relacionado para a nossa musculatura voltar para recuperar tudo que foi gasto é durante o sono de ondas lentas que a gente faz isso. Além disso, a gente tem a liberação do hormônio do crescimento, o GH, nessa fase justamente para auxiliar nesse processo. E ele influencia também na latência do sono. A latência do sono é o período que a gente deita e dorme. Então, quando a gente faz exercício físico, normalmente a gente tem uma redução dessa latência do sono. Quem tem insônia tem uma latência do sono muito alta. É aquele que deita, fica um tempão dormindo, deitado na cama, fritando de um lado para o outro, e consegue dormir uma hora depois, muito tempo depois. Quando você faz o exercício físico, você consegue puxar isso. Você consegue deitar e aproveitar melhor a sua qualidade de sono. Então, ele está relacionado basicamente a isso. Eu sei que hoje em dia está complicado isso, de praticar o exercício físico, mas a gente consegue fazer em casa. Dá para fazer um treino legal em casa, dá para adaptar vários materiais em casa. Então, assim, eu acho que é importante isso da pessoa se forçar entre a rotina de hábitos diários. Além de ter uma rotina boa para o sono, o exercício é importante para facilitar essa rotina do sono também. E é melhor fazer exercício físico de manhã, à tarde, à noite, para o sono? O que que é melhor? Ou depende de cada pessoa? Isso é interessante porque é bem discutido isso, porque antigamente falava, nossa, fazer exercício à noite é a pior coisa do mundo para o sono, porque você vai atrasar o seu sono, você vai conseguir dormir só tarde. Agora a gente sabe que isso não é tão assim. Várias pesquisas já vêm mostrando isso. A gente tem o nosso cronotipo, que é individual e são aquelas pessoas que têm preferência em acordar cedo e dormir mais cedo, que são os matutinos. Isso é individualidade biológica, cada um tem o seu, então você já nasce assim. E tem aquelas pessoas que gostam de dormir tarde e acordar tarde. Normalmente, esses que gostam de dormir tarde e acordar tarde são os que mais sofrem, porque na rotina do dia a dia de trabalho, que tem horário para entrar e sair, é mais complicado, porque uma pessoa que gosta de dormir tarde não é dormir 11 horas, é dormir 2, 3 horas da manhã. E ela tem que acordar 7, 8 horas no máximo. Agora, nesse período de isolamento social, está sendo ótimo, porque essas pessoas estão conseguindo seguir o seu ciclo natural. Só que o problema é que elas vão voltar para a realidade daqui um pouco, e aí isso vai dificultar um pouco mais. Então, isso do exercício, dizia-se que se eu fizesse exercício à noite, eu ia aumentar minha temperatura corporal e isso ia alongar o meu início do sono. E isso já não é tão bem visto agora. Os estudos vêm mostrando o contrário. Então, assim, vai muito da predisposição da pessoa, se ela se sente bem em fazer exercício de manhã ou se ela se sente bem em fazer exercício à tarde. Muito próximo do horário de dormir, não é legal, tipo, meia hora antes do horário de dormir, mas ninguém faz o exercício meia hora e vai dormir. Então, isso também não é a nossa realidade para falar que exercício próximo do horário de dormir vai atrapalhar o sono. Mas exercício 7, 8 horas da noite, 9, se uma pessoa que dorme às 10 e meia, 11 horas, não tem problema nenhum, porque dá tempo da temperatura subir, e isso até auxilia na indução do sono, porque tem uma relação, tem uma das hipóteses da relação de sono e exercício, que é a termorregulatória, que justamente faz isso, que a nossa temperatura aumenta justamente para o nosso organismo, o nosso centro, vou tentar ter sumiu o nome, de temperatura, retornar a nossa temperatura para os níveis basais, para tentar abaixar a nossa temperatura, e isso auxilia na indução do sono. Porque para dormir, o nosso organismo precisa reduzir a temperatura e ter a liberação da melatonina. Esses dois caminhando junto que auxiliam na indução do sono. Então, o exercício feito nesse horário é interessante por causa disso, que ele até auxilia na indução do sono. Então, depende, vai muito da pessoa mesmo, onde ela se sente mais à vontade de fazer exercício de manhã, à tarde, isso vai muito individual mesmo. Certo. E a relação entre sono e distúrbios mentais ou distúrbios emocionais, né?
tem pessoas que, por exemplo, quem passa por situações extremas, a gente está passando, né, por uma situação bastante difícil, né? Às vezes aumenta o número de pesadelos, ou então a intensidade de pesadelos. Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso e falasse assim, o que que acontece quando a gente não dorme, né? Quando a gente não consegue dormir por longos períodos, né? Acho que até uma das torturas que, enfim, existem aí, que até eram praticadas, inclusive no Brasil, era de não deixar a pessoa dormir, né? A privação de sono, né? Durante o período de ditadura, parece que pingava uma gota na cabeça da pessoa toda vez, e aí ficava pingando por muitas horas para não deixar a pessoa dormir. Então, enfim, é um tipo de tortura isso, né? Queria que você comentasse um pouco sobre isso. Quando a gente fala dessas alterações relacionadas ao sono, a gente pode chamar atenção para os distúrbios do sono, que a gente tem uma grande prevalência na nossa população, e os que mais acontecem, que mais ocorrem, é a apneia do sono, que acontece na maioria das vezes mais em homens, e a insônia. A insônia está muito associada à nossa atualidade, porque a insônia ela tem uma relação muito grande com ansiedade, com depressão, então ela influencia bastante influenciada por esses aspectos. E a gente tem insônia de início de noite, meio de noite e fim de noite. Então, são aquelas pessoas que não conseguem dormir, deitar e demoram muito para dormir. A de meio de noite são aquelas pessoas que dormem até rápido, mas elas acordam no meio da noite, só conseguem voltar a dormir de manhãzinha, quando já tem que acordar. E a outra é quando a pessoa acorda bem antes do horário que ela tem que dormir, acordar, e ela não consegue. E normalmente está muito associada à preocupação. É aquela pessoa que a cabeça não desliga, ela fica pensando o tempo inteiro em vários aspectos. O tratamento disso, normalmente, tem muita teoria cognitiva para trabalhar isso, terapia, mas a gente sempre fala, se o teu problema de sono está relacionado a algum tipo de distúrbio, o principal é procurar um encaminhamento médico, um especialista em sono para isso. E todos os distúrbios do sono, eles acabam trazendo uma privação de sono. Porque dependendo do tipo de distúrbio que a pessoa tem, a apneia, por exemplo, que é o que mais acontece na nossa sociedade, que está muito relacionado com obesidade, então a gente percebe que isso é um ciclo, tudo acaba estando relacionado uma coisa com a outra. E o que acontece com a apneico? É aquela pessoa que ronca, e do nada ela faz aquele silêncio maravilhoso, que quem está do lado acha, nossa, agora eu consigo dormir. E aí volta como se fosse um furacão. O que acontece? Ela colaba via aérea superior dela, para de respirar por uns 15, 20 segundos, e o que acontece no nosso organismo? 15 segundos sem oxigênio é uma eternidade, a saturação de oxigênio vai lá para o pé, baixa por volta de 60%, sendo que é acima de 90% o ideal. Então, isso não acontece uma vez na noite. A gente tem casos, relatos de apneia, que acontece de índices de 50 por hora. Você imagina 50 vezes por hora a pessoa parando de respirar e voltando a respirar com essa saturação caindo, e em cada parada é um despertar. Então, essa pessoa está privada de sono absurdamente. Então, as consequências dessa privação de sono é o quê? No dia seguinte, ela é aquela pessoa que está parada, em um segundo está cochilando. O risco de acidente aumenta absurdamente. A gente percebe que a grande maioria dos acidentes que acontecem nas nossas rodovias, muitos deles, principalmente com caminhão e ônibus, está muito relacionado a problemas de distúrbio do sono. A gente já fez alguns estudos, quando eu fazia parte do laboratório de São Paulo, a gente fazia estudos com trabalhadores em turno, tanto de ônibus, caminhão, vários tipos de empresa. E os resultados eram justamente isso, tem um aumento de sonolência muito grande, uma grande prevalência de distúrbio do sono entre eles, e são pessoas que estão na frente de cargos, de funções, que tem um monte de vida junto com eles, né? Então, isso tudo tem que ser levado em consideração. Então, essa pessoa ela é sonolenta durante o dia, porque é normal a gente ter uma pequena sonolência durante o dia, e principalmente depois do almoço. A nossa curva fisiológica da temperatura corporal nos promove isso. Então, a gente tem duas reduções do nosso organismo na temperatura corporal ao longo do dia. Uma é à noite, que é essa que ajuda a gente a induzir o sono, e a outra é por volta das 2, 3 horas, que é fisiológica, e a gente sente aquela sonolência depois do almoço. Fisiológico, tanto é que aquela cochiladinha faz super bem, não faz mal, só não pode dormir muito tempo, no mínimo 20 minutos no máximo. Isso faz até bem para o teu organismo. E aí essa pessoa, ela não tem essa sonolência normal, ela tem uma sonolência excessiva, é aquela que está o dia inteiro com sono. Atrapalha muito a cognição da pessoa, a privação de sono.
ela passa a esquecer bastante. Então, ela não consegue guardar nada. Então, é aquela pessoa que está sempre esquecida, qualquer coisa, independente do que seja. Se é no trabalho, se é em casa, esquece onde está a chave, esquece de tudo. Fica muito ansiosa, irritada, a irritabilidade aumenta pra caramba. Então, são pessoas bastante irritadas com tudo. Então, ela não tem paciência para nada. Então, essa privação do sono, ela acaba afetando todo esse convívio social da pessoa também, além do fisiológico dela. Porque no que ela dorme, ela acha que está dormindo bem, mas na verdade ela não está dormindo bem. Por isso, da importância de procurar um médico, um tratamento, para poder retornar ao padrão de sono de qualidade, né? Certo. E você falou sobre os especialistas em sono, né? São normalmente médicos ou não, né? São profissionais de saúde variados que podem se especializar em sono? Quem que as pessoas podem procurar? Normalmente, são os médicos, eles se especializam, e aí tem as áreas específicas, então tem neuro, pneumo, tem fisioterapeuta, tem especialista em sono, dentista, porque o bruxismo é considerado um distúrbio do sono, então os dentistas, eles têm uma atuação muito forte dentre os distúrbios do sono também. Olha. Profissional da educação física também, ele pode trabalhar relacionado a isso, porque o exercício físico, ele é considerado como tratamento não farmacológico para os distúrbios do sono. Então, tem Perfeito. uma atuação também muito importante na melhora desses distúrbios do sono. Tem um distúrbio do sono, só abrindo um parênteses, que se chama Síndrome das Pernas Inquietas e Movimento Periódico das Pernas, que, na verdade, é o que a gente mais estuda lá no nosso laboratório. São aquelas pessoas que estão sempre balançando a perna, e ela não faz isso porque quer, ela faz porque a perna incomoda ela. Então, ela sente a necessidade de movimentar a perna para aliviar esse incômodo que ela tem. E foi até minha tese de doutorado, minha pós-graduação foi toda em cima disso, que Isso o é exercício. muito interessante, hein, professora? A gente pode marcar uma outra entrevista para falar só sobre esse distúrbio, porque realmente tem uma alta incidência, né? Assim como o bruxismo também, né? É um problema bastante comum. Então já fica um convite aí para uma próxima entrevista E o sobre isso. exercício atua totalmente em cima disso, como uma forma de tratamento, além do medicamentoso. Então, assim, se as pessoas não respondem bem ao tratamento medicamentoso, elas têm essa forma, ou trabalhando em paralelo mesmo exercício físico, ou somente exercício físico, dependendo do grau que a pessoa tem desse distúrbio do sono, né? Então, isso tudo está relacionado. Maravilha. Professora, então, por enquanto a gente fica por aqui. Eu agradeço muito a sua participação e já fica o convite mesmo para a gente falar de novo sobre isso numa outra entrevista. Agradeço muito, então. Eu que agradeço, Cris, a oportunidade. Obrigada.